Escola de Atletas. Cadê o Snowy? Chris, desculpe o atraso. O despertador não tocou. Que isso não se repita. A competição da semana que vem é crucial. Eu quero o melhor de vocês. Agora vai. Tá. Dunas de Areia? Qual é a nossa meta? Título de Iron Man? Sua pernada está mais lenta ultimamente. Precisa de mais força nas pernas. O Steve vai mostrar como é que faz. E você, o que é que quer? Shane Bannon está deixando a seleção. É? Ah, tá na cara. A equipe vai ficar com desfalque, vão procurar alguém novo. É claro que você está no páreo. Mas ainda tem o Chambers, além do Queensland, Bryce, que é um forte concorrente. Sid, pode ser a minha chance. E o Fontana me conhece. Ah, se ele estiver interessado, vai me ligar. Mas enquanto isso, não há muito o que fazer. Só treinar e bastante. Hã? Você está doente? Não, tudo bem. Só estou meio cansado. O que foi? É a namoradinha nova? Qual é a graça? Nada, nada. Oi? Danny, você me empresta 20 pratas? Pra quê? Só preciso de 20. Tá, eu também. Me diz pra quê e eu penso no seu caso. Esquenta não, esquece. Ah, tá, eu tô brincando. Você é meu amigo. Valeu, cara. Eu vou te pagar assim que puder. Tá. Aí, quer ir num show hoje? É, Bad Influence vai tocar no Criterion. Ah, não vai dar. Por quê? A gente não sai junto há 2 semanas. Hoje não dá. Desculpa. Fui. Pegou emprestado com você também? Quanto ele te deve? 10 pratos. Por que será que ele usa? Sei lá. Talvez esteja usando drogas. Dá um tempo. Ele anda estranho ultimamente. Ai, desculpa. Ai, Ivy. Não dá, tem que trabalhar, lembra? Ah, pra quem deve ser? Alex? Não, eu não tive mais notícia desde o dia da praia. Pode ser que seja do Tom. Ah, eu acho que eu não sou prioridade dele agora. Pra mim? É, é mesmo. Sandy, anda logo, lê o cartão. Desculpe por não ligar, te explico no jantar. Sexta-feira às 7h30 no Le Coq d'Or. Com amor, Alex. Ah, viu? Levanta, vai. Que horas são? Hora de treinar. Sai dessa cama. A não ser que esteja com algum problema. Não, de onde tirou essa ideia? Ah, não vem dar uma de inocente. Você anda fora de órbita, Snowy. Não está aprontando por aí, está? Chris, já falei. Eu tô legal. Pode parecer exagero, mas será que ele está metido com drogas? Se ele estiver tomando qualquer coisa para melhorar o desempenho, vamos saber. As drogas de que estou falando não são para melhorar o desempenho. Drogas para diversão? O Snowy? Não, não. Ele é super correto. Não se meteria com isso. É verdade. Mas tem algo errado. Ele mudou muito de atitude. Sei lá, de repente alguma bactéria, né? Vou pedir um exame clínico. Uhum. E se ele não gostar de mim? Ele não teria mandado rosas e um convite para jantar. Tá, mas a gente mal se conhece. E se ele mudar de ideia? É assim que as pessoas se conhecem. Ai, é que tá tudo indo tão bem nesse momento. O Greg tá feliz comigo, os meus tempos estão ótimos. Não quero que isso estrague tudo. Olha só você. Ainda nem saiu com ele e já decidiu que tá tudo acabado. Olha, eu gosto muito dele e não quero que nada saia errado. Presta atenção, Sandy. Para de tentar adivinhar as coisas, tá? Só relaxa. E deixa rolar. Oi, o que está fazendo aqui? Te esperando. Olha, vai ter uma exposição super legal na galeria amanhã à noite. Se quiser ir.
Eu ia adorar. Mas não dá, prometi ao Sr. Lindwell que ia escrever sobre achados e perdidos. Achados e perdidos? É, é só o que me deixam fazer agora. E aí, não quer ir? Não dá. Olha, só estou pedindo umas 2 horas. Só isso. Me desculpa. Não dá. Tá. Eu entendo. Ai, espera! Você sabe que horas são? 4 horas. É, e onde você estava? Virou meu pai agora? Você chega às 4 da madrugada e espera que eu ignore isso? O que está acontecendo, Snowy? Você quer saber mesmo? É, eu quero. Tá legal, eu tô saindo com o cara. Se chama Richard. Tá brincando? Não, não tô não. Olha, Danny, tá tarde. Eu preciso dormir. E aí? Alguém ligou? Não. Não pode ligar para ele em Canberra? Olha, se ele estiver interessado, ele vai entrar em contato. Onde conheceu? Numa festa. Ele é universitário, está cursando Direito Internacional. É bonito? É, eu acho. E quanto tempo faz? Ah, umas 2 semanas. Então é sério? É, tá caminhando pra isso. Mas o que, que é? Isso virou uma entrevista coletiva? Você tem alguma coisa a ver com o dinheiro que você vem pedindo? É, a gente tem saído bastante. Não pode ficar pedindo dinheiro pra sempre. É, eu sei. Aí, eu já vou. Tenho um médico. Médico? O que é que você tem? O Chris acha que eu tô doente. O que você acha do Snowy e esse cara com quem ele tá saindo? O que que tem? Não acha isso meio tosco? Não, por quê? Você acha? Sei lá, eu só... não gosto de pensar muito. Bom, pensa assim, ó. Você vê problema com a Sandy e o Alex saindo? Acho que não. Ué, o relacionamento do Snowy é igual. Se ele tá se divertindo, qual o problema? É, pode ser. Se pensarmos assim.